barulho do inferno é esse? Tá parecendo que eu acabei de entrar na festa de um lunático. Mas olha só isso. Tem uma cápsula aqui.
cadáver detectado. Já dei um jeito no líder dos bandidos. A passagem está livre. De onde vieram esses bandidos, aliás? Eles eram insurgentes, mas desertaram para o nosso lado a ver. Acharam que seria mais fácil, mas Corrigan mandou eles direto de volta para a frente de batalha. Em vez disso, eles fugiram e acabaram no meu território. Não entendo por que eu tenho que sofrer pelo Corrigan ser um idiota. Vai entender.